Financiamento Procultura. Governo do Estado do Rio Grande do Sul. Novas façanhas na cultura. Olá, seja bem-vindo a mais uma videoaula do projeto Além dos Palcos. Meu nome é Maria Paula Corrêa, sou gestora cultural, sou jornalista, sou atriz e hoje eu vou falar contigo sobre linguagem assertiva para as redes sociais. Sim, por que a gente está trazendo esse conteúdo, tá? E vai ser como se fosse uma aula ao vivo aqui para ti. Eu vou mostrar slides, mas eu queria começar me apresentando, dizendo que eu tenho mais de 15 anos de experiência na área cultural. E o ano passado, com toda a crise da pandemia do coronavírus, o espaço da arte teve que se reinventar, teve que encontrar novas formas de chegar no seu público e com novos projetos, com novas alternativas para se manter vivo, né? E foi através de uma troca da nossa linguagem, usando a linguagem de copy, que a gente conseguiu chegar, que a gente conseguiu realizar dois projetos de curso online, que a gente conseguiu trazer os inscritos para o Além dos Palcos, que é esse projeto que eu estou apresentando aqui para vocês. Então, eu quis compartilhar essas estratégias, por quê? Porque elas são simples, elas são assertivas, elas vão fazer a grande diferença entre tu ter um projeto muito legal e tu ter um projeto muito legal que muita gente viu, que o público assistiu, que muita gente prestigiou. Vamos lá, então, separa papel e caneta, eu vou trazer vários exemplos para ti e eu espero que tu possa aproveitar. Bora lá? Vamos lá, então, vou compartilhar a tela com vocês. Ok. Por que uma linguagem assertiva para redes sociais vai fazer diferença? Porque com a linguagem certa, tu vai conseguir chegar no público certo e impactar mais pessoas gastando menos. Menos tempo, menos dinheiro, gastando menos. Ou seja, o teu projeto vai ter outro tipo de visibilidade, com pequenos ajustes. Tu não precisa ser um gênio em português, tu não precisa ser jornalista, tu não precisa, tu precisa conhecer teu público e as técnicas certas. E é isso que eu vou trazer para ti, tá? Então, o que é copy? Que linguagem é essa que eu estou falando? Copy é a criação de textos persuasivos para ações de marketing e vendas. Então, isso que é copy. São esses textos persuasivos. Para fazer o quê? Para atrair o público certo para o teu projeto. Tá? Então, uma copy certa vai atrair o público certo, ele vai prestar atenção no que tu tá falando, tanto em vídeo, quanto em texto, quanto em card, quanto nas legendas. Então, o público com a copy certa vai atrair o público certo. E a chance de vender, de converter, de ter mais público é muito maior. Então, como eu digo, conhecimento mais copy igual a vendas. Tá? Segundo slide, headline. O que é uma headline? A gente começa a nossa copy pela headline. Headline é o título. É o título de uma matéria, o título de um anúncio, o título do card. É o título. É a primeira coisa que a pessoa vê. E é ali que tu vai conseguir chegar na pessoa ou não. Então, o que tem que ter uma headline para ela ser assertiva, para ela... A pessoa está aqui passando na rede social, o que faz ela parar? Se tu tiver um desses quatro U's, um ou mais desses quatro U's. Se o teu título, se a tua headline for única, o que é ter uma headline única? Ter uma headline única é que a pessoa não vai poder tipo, pesquisar no Google, sei lá, o que é não sei o quê. Não, esse título, essa headline que tu fizer, a pessoa vai ter que ler a próxima frase para saber, ou assistir o teu vídeo para saber, porque ela é única. Ela também tem que ser útil, ela tem que trazer algum benefício para o público. E aí está um dos fatores chaves, eu vou falar muito disso nessa aula. O teu conteúdo tem que ser útil, a pessoa tem que enxergar benefício no conteúdo, tá? Qualquer benefício, mas ela tem que enxergar, senão ela não vai ficar. Ultra específico, outro da headline. Ou seja, por exemplo, aqui como Além dos Palcos. Conheça a nossa fórmula exclusiva para vender 5 vezes mais rápido. Por exemplo, tá? Estou te trazendo um exemplo. Ultra específico. Fórmula exclusiva para vender 5 vezes mais rápido. Eu estou sendo específico.
Claro, eu não vou escrever 5 vezes mais rápido se eu não puder provar que é 5 vezes mais rápido. Entendem? Então não adianta tu inventar um título, uou, meu Deus, que a pessoa vai ver, que na próxima linha tu não vai conseguir justificar. Então, antes de criar, tenha certeza que tudo que tu está escrevendo é verdadeiro, tá bom? Então, único, útil, ultra específico e urgente. Urgente é para agora, a pessoa tem que sentir que se ela não ler aquilo, ela vai perder. Se tu não tem essa urgência, tu vai passar. A pessoa vai passar. Ah, depois eu resolvo. E assim, tu perdeu a pessoa, tu perdeu o teu público, tá? Então, um desses 4 Us, tua headline tem que ter. Qual o primeiro passo para tu escrever a tua copy assertiva? Pesquisar o teu público-alvo. Saber quem é teu público-alvo. Por exemplo, eu tenho um espetáculo e esse espetáculo é para quem? Esse projeto é para quem? Qual é a faixa etária? O que essas pessoas são? Onde é que elas moram? Né? Isso vai fazer toda a diferença. Por quê? Porque é baseado nisso que tu vai escrever o teu conteúdo para chamar a atenção do teu público. Tá? Então, comece, faz um documento no Word que tenha 5 problemas que a tua audiência, ou seja, o teu público, enfrenta e que você ou a sua arte pode resolver. 5 problemas. Por exemplo, aqui no Além dos Palcos, o artista não tem trabalho, o artista não sabe gerir sua carreira, o artista não tem dinheiro, o artista falta parceria, falta profissionalismo. Olha, eu já coloquei vários problemas aí. Lista quanto mais problemas, melhores, tá? Lista também 5 mitos que a sua audiência acredita e que você pode desmistificar. O Além dos Palcos. Viver de arte é impossível. O artista não precisa conhecer de marketing, não precisa conhecer de comunicação para fazer a sua arte. Lista esses mitos, todos os mitos que o teu público acredita que tenha relação com o teu produto, que tenha relação com a tua peça. Ah, eu vou fazer uma peça sobre prevenção ao uso de drogas. Né? Então eu vou listar 5 mitos que o meu público acredita com relação ao tema da minha peça, ou com relação ao fato de poder trabalhar a prevenção ao uso de drogas através do teatro, por exemplo. Tá? Outra coisa, tu vai listar 5 sonhos da tua audiência que tem a ver com os teus problemas. Eu, por exemplo, no caso do Além dos Palcos, eu sonho de viver da minha arte com verdade, com autenticidade. Eu sonho em ter um grupo que eu possa confiar. Eu sonho em poder realizar os meus projetos, falar o que eu quero falar para o meu público. Tudo isso tu vai listar. Ah, Paula, mas se eu não souber qual é, que meu público quer? Então, tu faz no teu Instagram uma caixinha, aquelas caixinhas de perguntas, né? Onde tu pode conhecer o teu público. Ah, o que você gosta de fazer, não sei o quê, que tem a ver com o teu produto. Faz uma caixinha e ali, nessas respostas, vai instigando no público que ele vai te falando o que que ele gosta, quais são os problemas deles, os sonhos dele. Ou seja, conheça o teu público. Investe nisso, investe em conhecer muito profundamente o teu público, tá bom? As pessoas, elas amam comprar, mas elas detestam que vendam para elas. Tu não pode chegar pro teu público falando: querido, compra de mim. Ah, eu tenho essa caneca aqui, compra de mim porque eu tô precisando. Não, ele não vai comprar. O público odeia. O público não gosta, pensa em ti. Eu não gosto que alguém chegue para mim e comece a me oferecer: compra, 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 compra. Não, eu tenho que me relacionar com o público. Como? Impactando emocionalmente o público. Através de quê? Através de histórias. E como é que saem essas histórias? Da onde vêm essas histórias? Vem da tua cabeça? Não, não vem da tua cabeça. Vem do conteúdo que tu listou como subsídio para tuas publicações. Ou seja, eu listei o medo do artista. O medo do artista é não poder viver da sua arte e ter que, sei lá, vender pão para sobreviver. Então, eu posso contar uma história de alguém que eu conheço que teve que fazer isso. De alguém que era um baita artista que teve que passar por isso. Ou seja, eu vou pegar esse meu medo e vou colocar uma história, colocar emoção. E aí a pessoa vai se conectar.
Entenderam? Mas assim, ó, muito importante, seja verdadeiro com o teu público. Se tu não tem certeza, se aquilo não é verdade, se tu não acredita, não fala. Encontra coisas que tu acredita, que tu consegue falar com o coração. As pessoas sabem o que é verdadeiro e o que não é verdadeiro, tá? Expressões que chamam a atenção do teu público, que são bem legais de tu colocar tanto no teu texto quanto nos teus vídeos, tá? Você, porque, grátis. Grátis o povo ama, né? Óleo novo, instantâneo, simples, revelado. Revelado tem a ver com um segredo, né? O povo adora uma coisa de segredo. Exclusivo também, comprovado, raro, verdadeiro, original e garantido. Por que eu coloquei isso? Porque são palavras simples e tu tem que explorar o simples. As pessoas se conectam com o simples. Que nem eu falei, tu não precisa ter diploma para fazer uma boa cópia, tu não precisa estudar tudo, o dicionário inteiro para poder fazer. Não, tu tem que ter a técnica certa. Essas palavras vão te ajudar a chamar a atenção do teu público, tá? E quais são os erros mais comuns numa copy? Eu listei alguns aqui, tá? Que eu vejo muito nos meus colegas artistas, que têm projetos maravilhosos e que pecam em algumas coisas e acaba o projeto não acontecendo da forma que eles merecem. Que é tu encher teu texto de eu e pouco de você. Isso tem a ver com benefício, tá? E aí tem a ver com não trazer ganho para o público. O público tem que sentir que aquilo é para ele. Não dizer assim, ah, eu sou um grande. Ah, olha, gente, eu estudei em não sei o que, não sei o que, fiz tal, tal, tal curso, e eu criei não sei o que, não sei o que, não sei o que. Tá. É legal tu falar quais são as tuas experiências, que isso cria autoridade. Isso depois eu vou falar sobre autoridade. Só que o público não vai se conectar. Desculpa te falar um negócio, mas as pessoas, elas não estão a fim de saber sobre a tua vida, sabe? No sentido de, elas querem saber qual o benefício que tu pode trazer para a vida delas. Então, enche o teu texto de você. E procura no teu texto, em tudo que tu fizer, trazer algum tipo de benefício para o público, tá? Outro erro muito importante, sem impacto emocional. Só trazer número, só trazer dado, isso também não conecta, tá? Prometer demais. A pessoa sabe quando, a pessoa olha para aquilo, tipo, hã? Não. Eu não tô acreditando que ele vai me trazer isso, sabe? Então não promete demais, é melhor prometer menos, ou é melhor nem prometer. É melhor dizer que vai se esforçar para isso, que aquilo vai fazer ele olhar para um assunto de outras formas, tu vai ajudar ele a fazer alguma coisa, do que tu prometer uma grande transformação. Outra coisa que é um dos erros mais comuns numa copy: o texto ser tijolo, ou seja, não ter espaçamento, não ter negrito ou não ter itálico, não ter emoji. Pensa no teu texto como se fosse um quadro. Ele precisa ser limpo e de fácil compreensão. Ou seja, tu olha muito, tu vê muito no Instagram, principalmente, aqueles textos que é uma coisa embaixo da outra, assim, ó, não tem respiro, sabe? Sabe aqueles textos sem respiro, sem enter, né? Não tem espaçamento, não tem o negrito, não tem o itálico, não tem nada. E aí tu olha aquilo já dá, tipo assim, ó, tu já fica até cansado de ver. Tu chega até a ficar cansado, criatura. Eu vou ler isso, é muita coisa. O texto pode estar cheio de informação ótima, mas, tipo assim, tu olha e tu. Agora, se tu deixa um espaço, se tu pensa no teu texto como se fosse um quadro, uma coisa limpa, como se fosse uma arte mesmo, a pessoa vai, mesmo que ela leia de forma dinâmica, ela vai pegar o conteúdo, ela vai pegar uma, duas frases. E a tua chance de converter, a tua chance de ser visto, ela é muito maior. Então, presta atenção nesses pequenos detalhes, porque eles vão fazer diferença. Às vezes, tu gasta um tempão escrevendo um negócio para ninguém ler, ninguém prestar atenção, né? E aí, tu só muda algumas coisinhas e aquilo já faz toda a diferença. A mesma coisa com a linguagem complexa, gente. Às vezes a gente quer mostrar que sabe, a gente quer mostrar que sabe os termos, mas isso, em vez de
de aproximar, ele acaba afastando. Então, pensa de uma forma que todo mundo vai entender o teu texto, mesmo daqui a pouco teu produto, teu serviço, se ele é para um público super específico, sei lá, iluminadores te atrás. Mesmo assim, conta que outras pessoas que não conhecem vão ler o teu texto e talvez elas tenham interesse sobre esse assunto. Então, age como se as pessoas não soubessem. Age de uma forma de tornar o teu texto acessível para todo mundo, tá bom? Seguimos. Mais uma técnica. Muito, muito, muito legal. Eu aprendi esses conteúdos com a Roberta. Eu já passei para vocês esse arroba. É arroba robertasvl, tá? No Instagram. E ela diz que uma das coisas mais poderosas na copy é a quebra de objeções. O que são objeções? Objeções são as desculpas que as pessoas têm para não comprar de ti, para não acessar teu conteúdo, para não se inscrever no teu curso. Quebra isso. Faz uma lista das objeções que as pessoas podem ter para não comprar de ti. Por exemplo, coloquei aqui. Eu não tenho dinheiro, né? Ah, não vou comprar porque eu não tenho dinheiro. O que que eu vou fazer para quebrar essa objeção? E como é que eu vou fazer? Vou quebrar essa objeção? Eu vou criar uma história. Eu vou colocar num contexto de história isso. Por exemplo, assim, acho que tu já viu. O curso tal custa menos de um café por dia. Ou custa menos de R$ 1 por dia. Esse curso vale R$ 500, mas hoje eu estou fazendo para ti por R$ 250. Ou seja, esse eu não tenho dinheiro, ele vai ser quebrado com vários argumentos. Vai custar menos de um café por dia. Ou seja, ele não é tão caro assim. Outra coisa, esse curso que vale R$ 500, ele está sendo oferecido somente para ti, ou seja, eu faço uma oferta irrecusável hoje, somente para ti, hoje, está sendo oferecida por R$ 250. Mas é até meia-noite, hein? E aí, outra coisa, quando a pessoa não quer comprar de ti, porque vai pensar, tá, com uma oferta irresistível. Ou seja, esse curso maravilhoso que vai acontecer semana que vem, ele tem o um valor de R$ 1.000. Mas hoje, no lançamento, para ti que está comigo aqui nessa live, para ti que está comigo aqui nesse vídeo, ele vai custar R$ 250. Sim, eu não estou louca, ele vai custar R$ 250. Então, corre. Corre, porque é só hoje, para os 100 primeiros e trará. Entendeu? Muda, muda. Porque é isso, eu já estou quebrando a objeção. Antes dele já vir com essa desculpinha, eu já estou quebrando. Presta atenção nisso, que isso é uma dica poderosa, poderosa, galera. Para a próxima. Ah, e outra coisa, além do valor que tu pode colocar, que só hoje é 250, por exemplo, tu pode fazer um bônus exclusivo. Isso tu deve ter visto em algumas aulas que tu compra aí na internet. Que é o seguinte, se tu comprar até meia-noite, tu vai ganhar uma mentoria comigo. Tu vai ganhar um PDF, um e-book sobre tal coisa. Ou seja, tu não vai dar desconto para pessoas, tu não quer dar desconto, tu não precisa dar desconto, mas tu pode dizer que aquelas pessoas que comprarem contigo, que se inscreverem contigo até tal dia, elas vão ganhar um bônus exclusivo. Ou seja, eu tô agregando valor para aquilo e tô colocando urgência. Tô colocando urgência, porque essa é a questão. Porque se ele parar e pensar, talvez ele não compre. E de novo, as pessoas, eu acho que eu não falei isso aqui. As pessoas, elas compram pela emoção e elas justificam isso pela razão. Ou seja, se tu vai colocar urgência, se tu vai botar uma oferta irresistível, se tu vai botar um bônus, a pessoa já começa assim, meu Deus, eu vou perder, meu Deus, eu vou perder, e ela vai lá e compra. Se tu não botar isso, ela vai pensar, daí ela vai pensar que ela tem um boleto, que ela tem não sei o quê, que ela vai, não comprou. Tá? Fica ligado que isso é uma das técnicas mais poderosas e coloca em prática, depois me conta. Próximo. Proposta única de valor. O que que é isso? Isso serve tanto
quando tu vai escrever na internet, quando tu vai fazer um vídeo, também serve quando tu vai fazer uma proposta para uma prefeitura, para uma empresa. Ou seja, aquilo que só você faz, do jeito que só você faz, com a solução que só você tem, do jeito que só você se importa em fazer e com a motivação que só você tem. Ou seja, é uma proposta única. Só tu pode oferecer aquilo. Qual é a tua promessa com esse curso, com essa peça, com esse projeto? Pensa sobre isso. Qual é a tua promessa? A coisa que só tu tem. O teu diferencial. Procura isso. Aquilo que só tu faz. A tua experiência. Qual é a pitadinha? Qual é o diferencial que só tu vai ter? E aprofunda nisso. E qual vai ser a tua principal promessa? O que que a pessoa não quer passar para encontrar o benefício? E eu vou trazer um exemplo aqui. A imersão além dos palcos fará com que os profissionais de teatro, ou seja, o meu produto, vai fazer com que, para quem? Profissionais de teatro, encontra os meios para viver da sua arte, com verdade e sustentabilidade. Ou seja, eu trouxe uma dor do profissional do teatro, encontrar meios de viver da sua arte com verdade, sustentabilidade, sem abrir mão do que acredita. Ou seja, ele não vai sofrer. A tua promessa é que ele não sofra. Ou seja, a tua peça, o teu projeto, ele vai prometer que essa dor que ele não quer passar, essa dor de abrir mão daquilo que acredita pelo dinheiro, pela grana, que é uma dor muito recorrente da nossa área, ele não vai precisar passar. Então, eu preciso colocar isso na minha frase, na minha proposta de valor. Quando eu for fazer uma proposta para uma prefeitura, eu também vou falar. O aluno, ele vai aprender a se comunicar e ele não vai passar pela vergonha de ter que falar em público, de não conseguir fazer trabalho em grupo. Ou seja, eu estou trazendo a dor, eu estou dizendo para ele, tu não vai passar por isso. Claro que com verdade, se tu não for fazer, tu não promete, tá bom? Isso também é uma ferramenta muito legal para tu colocar em propostas, em textos, em vídeos, tá? Outra ferramenta muito boa, presta atenção, são os gatilhos, ou seja, os atalhos mentais que fazem com que a pessoa pare para olhar e decida mais rápido. Como eu falei antes, tem coisas que as pessoas decidem pela emoção. Tem coisas não, as pessoas só decidem pela emoção, mas elas procuram formas de justificar pela razão. Os gatilhos, eles fazem com que não pensa muito. Não pensa muito e vai. Tipo, como eu falei antes, a urgência, né? É hoje, se eu perder, meu Deus, eu vou perder. Isso é outro gatilho. Ou seja, use gatilhos mentais, que eles vão ser esses atalhos que vão fazer a pessoa olhar e decidir logo. E eu vou mostrar para vocês vários gatilhos que vão poder ajudar vocês, tá? E assim, ó, gente, não tenham vergonha, nem queiram, eu vou copiar a Paula, vou copiar. Gente, isso todo esse conteúdo é para ser copiado, é para ser imitado. Usem referências, se espelhem nas pessoas que usam isso nas redes sociais, porque a gente só tem a crescer, a gente pode só adaptar com o teu projeto, com o teu conteúdo, e isso já fazer uma grande diferença, tá? O principal gatilho, primeiro que eu trouxe para vocês, é a curiosidade. Olha, ó, o exemplo de frase. Fica aqui que eu vou revelar. Descubra como viver da sua arte sem abrir mão do que você acredita. Chegou a hora de abrir o jogo com você. E é muito legal, né? E é muito legal isso da curiosidade, né? A curiosidade é demais. Tipo assim, fica aqui que eu vou revelar. A pessoa vai olhar, a pessoa vai continuar contigo. Então, explora isso. Explora. Ou assim, surpresa, vou te revelar o meu segredo, sabe? Isso tudo é muito legal. E aí, como é que tu vai fazer isso, tá? Eu vou te dar um exemplo, de como utilizar a curiosidade num vídeo, tá? Tu vai começar, a falar uma história. Por exemplo, assim, hoje eu vou te revelar o meu segredo para viver de arte nessa pandemia. Aí tu te apresenta.
Meu nome é Maria Paula, sou gestora cultural e eu resolvi revelar para ti como eu consegui sobreviver em 2020 da minha arte. E aí tu começa. Olha, eu fiquei um pouco nervosa e eu fiquei com muito medo. E eu resolvi buscar alternativas. Estudei muito, descobri a COPE, me aventurei nos projetos e tarará, tarará. E uma das coisas que me ajudou muito, ó, a gente fala que é abrir o loop, tá? Ou seja, comecei o texto dizendo, eu vou te revelar um segredo de como, tarará. A pessoa ficou, eu abri o loop, eu fechei, eu fui buscar conhecimento. E aí depois eu abro um novo loop. O que que é loop? É essa curiosidade. Ah, mas eu vou te contar o que que eu aprendi no curso, mas eu vou te falar não sei o quê, mas isso eu vou te revelar. Ou seja, durante todo o teu vídeo, né, o texto, né, porque tu começa o vídeo com texto, durante todo ele, tu vai abrindo o loop, tu não vai entregar tudo de uma vez só. Tu vai começar com uma frase que chama atenção, vai abrir o looping, vai fechar. Daqui a pouco, tu abre um novo looping e vai fechar. Claro, cuida para não ficar chato. Mas explora isso, porque com certeza as pessoas vão ficar até o final do teu vídeo, tá? Fica a dica. Segundo gatilho. Autoridade e credibilidade. As pessoas, elas vão comprar naquelas pessoas que tu confia. E para tu criar autoridade e credibilidade, não é de um dia para o outro, tá? Tu vai ter que preparar o teu perfil no Face, no Instagram. Tu vai ter que preparar um portfólio. E já fica uma primeira dica. Tenha um portfólio pronto, com todos os teus trabalhos. Entra no Canva, que é aquela www.canva.com. Lá tem design, tem... Tu não precisa ter toda a criatividade do mundo e saber mexer em tudo. Lá tem uns padrõezinhos que tu pode colocar o teu portfólio. Então, o portfólio também é uma forma de mostrar credibilidade e autoridade. Então, começa a preparar o teu perfil e mostrar a tua credibilidade na tua área. E como é que tu faz isso? Com publicações, por exemplo, X pessoas que já compraram de ti, que já usaram. Essas pessoas vão validar o teu produto, vão validar aquilo que tu faz. Ai, Paula, mas o meu projeto é inédito. Tá, mas conversa com as pessoas que já trabalharam contigo em outros projetos. Pede um depoimento em vídeo, em texto. E coloca isso. Quantas pessoas, por exemplo, no Espaço da Arte, já passaram pelo Espaço da Arte? 13 mil alunos. 13 mil alunos passaram nesses 17 anos do Espaço da Arte. Esses 13 mil alunos nos dão credibilidade para a gente estar fazendo, por exemplo, esse projeto. Né? Mostrar outra coisa, mostrar o antes e o depois. Ah, eu sou maquiadora, eu vou mostrar o antes e o depois. Isso também passa credibilidade. Estudo sobre produto, serviço. Também passa credibilidade. Então, tu vai falar sobre, sei lá, sobre um tipo de arte. E aí, tu vai falar um estudo sobre isso. Um estudo sobre a importância da arte na vida das pessoas. Isso tudo vai passar, vai te botar em outro patamar. Te botar em outro patamar. O tempo atuando na área, tá? Então pense em coisas que as pessoas vão olhar para ti, olhar para o teu perfil e vão dizer, olha, essa pessoa aí tem credibilidade. E isso, sim, é um atalho, é um gatilho para as pessoas confiarem em ti e comprarem de ti. Próximo gatilho, a prova social, ou seja, os comentários, avaliações, depoimentos de clientes. Quantas vezes tu não vai comprar um negócio na internet ali? Ah, vou comprar, sei lá, um aspirador de pó. E aí eu vou lá embaixo no quê? Nos depoimentos. Ou seja, eu estou procurando prova social para poder comprar. Isso a gente faz o tempo todo. A gente procura referência das pessoas. Ah, olha ali onde é que ele fez tal coisa. Olha quantas pessoas compraram, né? Quantidade de alunos, quantidade de clientes, número de inscritos. Isso tudo conta como prova social. Próximo, escassez e urgência. De novo, o que faz esse tipo de gatilho? Ele elimina a procrastinação em comprar o produto ou serviço, pois o medo da perda gera ação. Sim, gente, o medo de perder a oferta irresistível vai fazer com que a criatura corra. Corre e decida logo! Não adianta, daí todo dia tem a mesma oferta. Ai,
se inscreva. Ai, como, sei o quê. Agora, tu vai dizer, último dia para as inscrições. Tu vai perder. Faz com que as pessoas comprem. Ou seja, pouco tempo, vagas limitadas, vagas esgotando, tem apenas duas vagas. Isso tudo faz com que a pessoa decida logo. Chance única, vai perder. Ó, tudo exemplos que eu trago para vocês, que vocês podem usar na comunicação de vocês. Quinto, pertencimento, exclusividade e descaso. Por que isso é tão poderoso? Porque estar em grupo é uma necessidade humana, gente. Explora isso nos teus posts, nas tuas histórias. Dizendo, ó, você vai participar de um grupo exclusivo, de um grupo seleto, especial, ou você vai fazer parte de um grupo que foi escolhido, né? De novo, esse curso não é para qualquer um. Ou seja, eu estou te oferecendo um produto que ele é somente, no caso do Além dos Palcos, para profissionais de arte, para profissionais de teatro. Não é para qualquer um. Não é para pessoas que trabalham com, sei lá, outras áreas. Não é para qualquer um. Vocês estão num grupo exclusivo assistindo essa videoaula, né? O grupo único, incopiável, um grupo fechado, isso tudo ajuda a pessoa a se sentir pertencendo a uma coisa muito especial. Sexto, especificidade. Chama muita atenção especificar os benefícios, mas seja verdadeiro. Por exemplo, o curso que vai transformar sua carreira em 18 horas. O Além dos Palcos. Que por que 18 horas, Paula? Porque são 4, 6 noites de 3 horas cada. 18 horas. Então eu posso prometer isso, que ele vai transformar em 18 horas. Como em X dias você vai fazer não sei o que, não sei o que. Ah, eu estou fazendo um curso de teatro. Quais são os benefícios? Ah, eu consigo prometer que. Em, sei lá, em 6 encontros ele vai estar se comunicando melhor? Sim. Quanto tempo é esses 6 encontros? Ah, cada encontro é 1 hora, em 6 horas. Então, tu pode dizer, melhore sua comunicação em apenas 6 horas. Entendeu? Especifica, isso é muito poderoso. O sétimo gatilho, antecipação. Gera curiosidade e mantém a pessoa mais tempo conectada. Não compre hoje, porque amanhã terá uma oferta. Isso a gente vê muito em loja em coisa de Magazine Luiza, Casas Bahia, né? Não compre hoje, compre amanhã. Não compre carro hoje, compre amanhã. Gera essa curiosidade, né? Meu Deus, não vou deixar porque amanhã vai ter um negócio imperdível. Ninguém quer perder, gente, né? Amanhã eu vou te mostrar. Ou assim, ó, fica comigo que amanhã às 5 horas ou daqui a 30 minutos começa uma live, né? Olha, gente, eu vou começar essa live falar nisso, mas daqui a 30 minutos eu vou te contar um segredo que eu só conto para os meus alunos, não sei o que, não sei o que, não sei o que. A pessoa vai ficar. Porque vai ter a curiosidade, tá? Então, usa a antecipação, é muito legal. Onde tu pode se inspirar? A gente já tá chegando ao fim da nossa videoaula. E eu quero te falar onde é que tu pode se inspirar, tá? Eu já passei um monte de conteúdo para ti. Salva essa videoaula para tu poder acessar quantas vezes tu quiser. E se inspirar com os teus posts. Que nem eu já disse, não tem problema nenhum copiar e se inspirar. A gente está aqui para se ajudar e buscar formas de fomentar a nossa arte. Vai te inspirar, gente, em manchetes de matérias de revistas e blogs. Eles são muito bons nisso. Olha, mas olha com um olhar assim, ah, que legal. Eu tenho um caderninho onde eu anoto assim, ó, as coisas de blog, as manchetes, os assuntos de e-mail. O assunto de e-mail é ótimo. Porque e-mail, a taxa de abertura de e-mail é pouca, assim, é 10%. E aí, então, tu precisa ter um assunto muito legal para a pessoa realmente abrir, né? No caso desses sites que tu entra, tu te inscreve para receber notícias, receber não sei o quê. Então, eles são ótimos em headlines, em títulos, em usar essa linguagem copyright. Então, anota os assuntos de e-mail que tu pode, assim, os segredos para não sei o quê. Eu tenho um projeto tal que eu. Aí, tu olha as tuas inspirações e tu pode adaptar para o teu projeto. Eu uso muito, tá? Fica a dica. Outra coisa, posts de perfis profissionais no Instagram.
Também, eles usam muito copyright, essa linguagem. E te inspira nessas pessoas, tá? E agora eu quero dar algumas inspirações, de frases para ti e para a gente poder encerrar esse conteúdo. Três dicas poderosas para. Eu usei o que aqui? A especificidade poderosa, né? Três dicas poderosas. Poderosa também é uma palavra que chama muita atenção. Os segredos por trás, segredos o povo ama, curiosidade na veia. Como fazer para o objetivo do público, sem ter que algo que o público não quer fazer. Como fazer para viver da tua arte, sem ter que abrir mão daquilo que tu não, que tu não, que tu acredita, abrir mão dos teus valores. Olha aí, ó. Usei direto no Além dos Palcos, muito bom. Se você já erro comum do público, veja este post. Se você já pensou em desistir de viver da tua arte, assista esse vídeo. Ah, aqueles pessoas, muita gente pensou nisso, vai se identificar e vai assistir teu vídeo. Os X erros que te impedem de. Os erros que te impedem de prosperar, os erros que te impedem de sei lá o quê do teu produto. Então, assim, ó, são apenas algumas sugestões que eu tô te trazendo. Voltando aqui, apenas algumas sugestões para ti. Eu quero dizer que eu me coloco à disposição para vocês para tirar dúvidas, e eu tenho certeza que se tu rever esse conteúdo, a tua comunicação com o teu público vai mudar, tá? Eu espero ter ajudado. De novo, me coloco à disposição para tirar dúvidas e até a próxima videoaula. Tudo de bom, beijos e tchauzinho.